Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Rodrigo, do site Trend Será, plataforma focada em conteúdos estratégicos conectando negócios a investimentos. Estamos aqui hoje fazendo a entrevista com o secretário especial de Fazenda, Valdery Rodrigues Júnior, cearense, e com ele vamos entrevistar com o repórter Áquila Leite e Peri Negreiros. Tudo bem, secretário? Tudo bem? Obrigado por essa oportunidade para a gente discutir e levantar o que na política econômica tem sido feito no governo federal. O senhor sempre foi um defensor da descentralização de recursos de Brasília para estados e municípios. As ações tomadas já trouxeram os resultados esperados do que o senhor imaginava? O que que ainda pode ser feito? De fato, a equipe do ministro Paulo Guedes e uma determinação direta é de um fortalecimento do federalismo brasileiro, da federação brasileira. Precisamos de uma união forte, mas também em estados e municípios. E, para tanto, é importante que a gente tenha uma descentralização, uma desconcentração de recursos e também de responsabilidades. Por acreditar nisso, e mesmo antes do coronavírus, da pandemia, em 2019, o governo federal transferiu voluntariamente 11,8 bilhões de reais da União para os estados e municípios. Isso decorreu do leilão dos excedentes da seção onerosa. Além disso, esse ano, nós chegamos a um acordo junto ao STF, relacionado à Lei Candir e FEX, união com os 27 estados para encerrar as discussões em termos da Lei Candir FEX de uma transferência de até 65,6 bilhões de reais. Isso tudo significa recurso do governo federal para estados e municípios e colocando também condicionalidades. Naquela primeira, no primeiro exemplo que mencionei, a condicionalidade se dava em que a transferência dos 11,8 bilhões da seção onerosa teria que ser usado para redução de despesa com previdência ou aumento de investimento. Ao mesmo tempo, no ano passado, em novembro, nós enviamos três PECs associadas, propostas de emenda à Constituição, associadas ao Pacto Federativo. Nessas PECs, tem os dois lados, a transferência de recursos, por exemplo, ligados à receita de petróleo, e o ministro Guedes, até naquela época, iniciou com um número de até 450 bilhões de reais em 15 anos, mas também trazendo uma melhoria institucional e no controle desse gasto. É uma transferência com responsabilidade, inclusive fazendo com que a partir de 2026 a União não mais tenha a obrigação de socorrer entes federativos que tiverem dificuldades. Você transfere o recurso, mas também transfere a responsabilidade. E cuida também para que o controle de gasto na ponta, que é onde está o cidadão, que é onde ele sente a presença do Estado em termos de saúde, educação básica, educação superior, segurança pública, seja feita com responsabilidade. Tem uma transferência responsável para que toda a federação saia mais fortalecida, em particular com preocupação com o equilíbrio nas contas públicas. Perfeito. Áquila. Secretário, o senhor acredita que a reforma tributária ela vai ser importante para esse suporte a estados e municípios no pós-crise? Quais outros pontos o senhor considera fundamental para a gente ter aí a reforma tributária na agenda econômica no pós-crise? A reforma tributária, dentre todas as ações ligadas a uma verdadeira transformação do Estado, que o governo vem fazendo desde o ano passado, que é incluir a reforma da Previdência, uma forma de alocar recursos mais eficientemente, evitando o que a gente chama de misallocation, né, de uma má alocação, uma reforma administrativa, um fast track em privatização, em venda de ativos. A reforma tributária é um desses capítulos que pode permitir à economia brasileira ter muito mais agilidade, muito mais eficiência e permitir também que tenhamos maior produtividade. Dentre essas, a reforma tributária é a que tem o maior impacto em potencial, né, um impacto de crescimento da economia, ou como tecnicamente falamos, no PIB potencial. Ela é muito forte.
ela perpassa os vários segmentos da economia e, portanto, é um dos grandes projetos e será implementado no ano de 2020. O ministro Paulo Guedes e equipes estão trabalhando nesse tema de melhoria dos impostos, em particular os impostos federais, a criação de um IVA federal. A interface com estados e também com municípios se dará, em princípio, pelas propostas que já estão tramitando no Congresso Nacional. Elas incluem, inclusive, a discussão do ICMS. Então, o governo federal tem seu conjunto de propostas, será mais célere, se prende a uma eficiência na gestão dos impostos federais, incluindo a unificação deles. Como o ministro Paulo Guedes já comentou, o secretário Tostes, que é o secretário da Receita Federal, esses temas também implicarão em uma reformatação do imposto de renda, um dos mais importantes impostos, com a capacidade de dar uma progressividade muito, muito grande, e essa discussão está sendo, de fato, buscada. Eu presido o CONFAZ, que é o Conselho de Política Fazendária, né, o Conselho Nacional ligado à área de Política Fazendária, juntamente com a presença dos 27 secretários de Fazenda dos Estados e Distrito Federal, e nós apresentaremos, o secretário Tostes e eu, essa discussão com os secretários estaduais de Fazenda, a reforma tributária, qual é a visão deles, o que funciona, o que não funciona. É um diálogo de fortalecimento da Federação Brasileira. É parte do Pacto Federativo pensado de uma maneira mais ampla, e era verdade no ano de 2019, no ano passado, e se torna até mais premente, mais urgente ser feito agora na situação da conjuntura que temos com o coronavírus. Peri. Secretário, o senhor sempre falou também nessa questão do desenvolvimento regional, né? Então, assim, como é que o Brasil está conseguindo caminhar nesse sentido, né? De diminuir o desequilíbrio existente entre as regiões e os estados, algo que é histórico, né? Há uma diferença grande em termos de PIB per capita entre as regiões Norte e Nordeste, tem um PIB per capita historicamente mais baixo, e as regiões Sul e Sudeste, normalmente, na série histórica, mostram um PIB per capita mais alto. A região Centro-Oeste também estava embaixo, mas teve um crescimento mais recentemente que aproximou essa região, Centro-Oeste, do Sul e Sudeste. A nossa intenção é ter um desenvolvimento integral, o Brasil como um todo crescer, cada região com suas especificidades. Mas existem políticas, como, por exemplo, associadas a fundos de desenvolvimento, como o FNE, o FNO e o FCO, aqui no caso do Nordeste é o FNE, com seus bancos, agentes financeiros, Banco BNB, né, Banco do Nordeste, Basa e o Banco do Brasil, que é no caso do FCO, e tivemos medidas, por exemplo, no âmbito do Conselho Monetário Nacional, permitindo com que haja uma liberação de crédito maior. E essas medidas, elas são importantes, podem permitir, por exemplo, com que uma vocação ao microcrédito, como é o caso aqui, citando especificamente do BNB, no caso do Nordeste, seja também pensada para ter um maior potencial, além de atuação dos outros bancos públicos federais, que têm capilaridade, que têm capacidade também de entrar nas políticas regionais. De forma mais geral, uma das mais importantes políticas regionais é trazer a segurança macroeconômica, a busca de uma fiscalidade, de um zelo fiscal, de equilíbrio nas contas públicas, pode permitir com que o quadro macroeconômico seja mais estável, mais equilibrado e, portanto, as regiões também cresçam. Existem programas que também têm impacto local, é o caso mais recente aí da questão da transposição do São Francisco, é um item muito importante, com seus aspectos positivos do ponto de vista regional, e o fato é que uma das
das ações do governo federal é trazer para o país como um todo condições de crescimento, um fiscal correto, um fiscal ajustado, reformas estruturais na sociedade, reformas estruturais como a reforma da Previdência, reforma tributária, reforma administrativa, todas elas têm impacto regional significativo. Então, cuidamos do macro para que o regional também seja afetado positivamente. Secretário, para finalizar nossa conversa, como o senhor vê o desenvolvimento do Ceará dentro da economia nacional e as potencialidades do Estado para se alavancar ainda mais? Existem dois braços ou duas colunas importantíssimas para o desenvolvimento econômico. Uma é uma política fiscal sólida e sadia, então ter equilíbrio fiscal, e outro é um capital humano. Capital humano fomentado e com robustez. Do ponto de vista da fiscalidade, o Estado do Ceará ele tem o que chamamos CAPAG, ou capacidade de pagamento classificada como B. São quatro níveis, A, B, C e D. Um estado apenas é A, o estado do Espírito Santo. Nove estados são CAPAG B, é o caso do Ceará. E o Ceará é um B elevado, quase um B mais, né? E isso dá à economia cearense uma capacidade de atração maior, por exemplo, de investimentos. Dá também uma capacidade de resposta a situações, como é o caso do coronavírus, mais respostas mais sólidas. E dá também uma capacidade de crescimento mais robusto, sem ser crescimento de curto prazo, de fôlego curto. Do ponto de vista do governo federal, o relacionamento com o Estado do Ceará ele é muito direto, transparente e com respeito mútuo. Temos recebido o governador, secretários do governo, sabemos dessa capacidade do Estado em crescimento, também a capacidade de empreendedorismo e o capital humano, que é o segundo item que eu falei, é excepcionalmente muito bom no Ceará. É claro que ainda existe um gap, é um Estado que ainda tem várias lacunas do ponto de vista do capital humano a serem melhoradas, mas nos últimos anos, na verdade, em algumas décadas já, o Estado do Ceará tem melhorado o seu capital humano e isso pode se transformar em um grande diferencial na capacidade de atrair investimentos, não só locais, nacionais, como também investimentos estrangeiros. Então, é juntar uma fiscalidade forte, uma busca de equilíbrio fiscal, também com fomento ao capital humano, são duas alavancas importantíssimas para o crescimento econômico e o Estado do Ceará pode sim usar essas duas bases para ter um período de crescimento muito forte anos à frente. Secretária, a gente agradece por você ter aceitado o convite. Obrigado Áquila, obrigado Peri, e foi um prazer conversar com o senhor. Muito obrigado. Obrigado a todos pela oportunidade. Sucesso. Obrigado, secretário. Boa noite. Obrigado.